em relação à decisão da Justiça Federal. Pela lei, trabalhadores, aposentados e pensionistas já receberam a primeira parcela do 13º salário, chamado também de gratificação de Natal. Mas de que forma o brasileiro planeja utilizar esse benefício? Um direito trabalhista aguardado o ano todo por muitos, o 13º. A primeira parcela podia ser paga até o final de novembro. A segunda vence no dia 20 de dezembro. Todos os trabalhadores contratados pela CLT têm a garantia do salário extra, inclusive pensionistas e aposentados. O 13º é uma remuneração extraordinária no mês de dezembro e ela é integrada, essa remuneração, do todas as parcelas que compõem o salário desse trabalhador. Então, as gratificações, as horas extras, os adicionais, todos eles comporão o 13º para efeitos de pagamento em dezembro. A norma coletiva, o acordo ou a convenção coletiva de trabalho podem dispor de forma diferente, estabelecer uma data específica. Então, tem que estar sempre atento, buscar a legislação e também o acordo ou a convenção coletiva da categoria profissional. Se os valores não forem pagos, o trabalhador deve buscar os direitos que tem. As empresas podem ser até multadas em casos de atraso ou do não pagamento. O trabalhador pode buscar o sindicato da sua categoria, informar essa irregularidade, pode buscar a Superintendência Regional do Trabalho e Emprego, né, as antigas DRTs, onde ele pode levar essa informação, que as providências serão adotadas, porque é obrigação do empregador fazer esse pagamento até o dia 20 de dezembro. Um estudo mostrou que este ano o 13º deve injetar na economia brasileira 158 bilhões de reais. Esse montante seria o valor do salário extra de cerca de 85 milhões de brasileiros trabalhadores, sendo 61% empregados formalmente e 39% de pensionistas e aposentados. Já sabe o que vai fazer com o 13º? Poupar. Vai guardar. Guardar. Se gastar tudo, janeiro é mês longo, né? Aí fica essa dificuldade, vem luz, vem água, IPVA, IPTU, pagar, aí o bicho pega, né? Vou guardar. Daria para pagar as continhas que tem pendente, né? Eu estou querendo pagar minhas contas, né? Com o aumento da renda do brasileiro, o 13º também cresceu. Comparado com o ano passado, um percentual de 10% a mais. Este economista explica que os números são bons, mas o brasileiro ainda precisa aprender a se organizar. É evidente que nós somos, pelo menos um pouco consumistas. A gente tende a comprar o quê? Aquilo que não vai usar, o que vai usar pouco, aquilo que não é prioritário, que poderia ser adquirido mais adiante. Para quem tem dificuldade, ele dá uma dica. A recomendação continua a ser a de liquidar as dívidas prioritariamente. Claro que aquilo que não estiver comprometido com dívidas, aquilo que sobrar, pode ser utilizado para satisfazer as nossas necessidades pessoais. O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro